Fogueira legal. Que delícia. Moleque, tu taca fogo na minha casa, mas tu vai ver só, tu vai apanhar. Você vai tacar fogo. Vou montar outra fogueira. Agora esse moleque vai apanhar. Mano, uma quicada. Vem aqui, moleque. Ah, eu tô cagando, mano. Vou te dar um colo, moleque. Liga o bagulho pra mim. Pagamos fogo. Tá na hora de comer. O básico eu sou